E ainda dá tempo de doar alimentos, roupas, cobertores e agasalhos para o Dia da Bondade. A campanha termina nesta quinta-feira. Todas essas doações vieram das mãos de pessoas que decidiram ajudar quem mais precisa. Só em Londrina, o Dia da Bondade conseguiu arrecadar 60 mil peças de roupas, 120 cobertores, 350 pares de calçados e mais 100 quilos de alimentos. A campanha, que está chegando ao fim, é considerada um sucesso. Dia da Bondade, a repercussão grande, estamos aí encerrando com chave de ouro. A arrecadação foi boa, hoje não tivemos aquele evento que todo ano se realiza em função da Copa, mas a gente conclama a população de Londrina para trazer seus donativos no dia de hoje, hoje é feriado, para a gente complementar as doações para as entidades. E essas doações do Dia da Bondade, que enchem esses cestos de roupas, calçados, cobertores e até alimentos não perecíveis, representam 70% das arrecadações que chegam até o Provopar. Ao todo, 190 entidades de Londrina já começaram a ser beneficiadas com isso aqui. Mas faltam poucas horas para você que está em casa também entrar nessa campanha, doando carinho. Precisamos de roupas masculinas, existem famílias e existem entidades que necessitam muito dessas roupas. E a questão dos alimentos. As entidades estão esperando por esse último dia para que a gente possa atendê-las, né? Então, quem estiver em casa, poder estar assistindo, vai vir ao supermercado, vai passear, deixa aqui um quilo de alimento ou mais que um quilo de alimento, porque vai atender pessoas que precisam desse alimento. Em Cambé, o Dia da Bondade também mobilizou os moradores. Dona Ana e seu Darcy resolveram ajudar. Trouxeram roupas para aquecer o inverno de famílias carentes. Bom, a gente se sente tão feliz, né? Tantos irmãos nossos estão precisando. Se eu pudesse, fazia mais. É bom para a gente ajudar, vestir o próprio irmão. Às vezes não está sem uma blusa, sem uma roupa. Então a gente dá uma força. Até agora já foram arrecadadas mais de 17 mil peças de roupas. Elas já começaram a ser separadas e vão ajudar 6 entidades do município. Desde o início da campanha já do Dia da Bondade, que este ano teve uma edição especial, a gente já vem buscando, fazendo a separação e já doando, né? Isso foi importante, porque as próprias famílias solicitavam que chegasse até antes do inverno, então isso foi muito positivo, porque a gente conseguiu atender então as famílias, até mesmo que o fio chegasse de uma forma intensa. Mais uma vez, com certeza, um sucesso. E como eu falei, né? Excedeu as nossas expectativas.